Ao vivo. E bom, hoje a gente vai falar. O Rony tá entrando agora também. Tudo bem, Rony? Opa, tudo bem aí? Tudo certo. Então, hoje a gente vai fazer uma live com o nosso seguidor e aluno Rodrigo Trestini. Por quê, Rony? Por que a gente vai falar com ele hoje? Então, o Rodrigo acabou ganhando essa participação especial com a gente, uma aula, uma live que a gente vai tirar as dúvidas dele, porque ele participou respondendo as nossas perguntas nos stories. Então, a gente anda postando várias perguntas, enquetes nos stories, e quem responde com respostas boas tem sempre a chance de ganhar e participar aqui conosco também. Então, se você assiste nossos stories, interage lá. Quando a gente pergunta alguma coisa, se você responder, se você acha que sabe, você tem chance de participar aqui com a gente também, ganhar essa live aqui, tirar dúvidas e muito mais. Estou convidando o Rodrigo aqui para entrar com a gente ao vivo, para conversar com a gente aqui, para ele recolher o prêmio dele, né? Que foi essa justamente essa live. Opa! Pá, E aí, entrei. Rodrigo, tudo certo com você? Tudo certo, Guilherme. Boa noite, Guilherme. Boa noite, Rony. Tanquinhos e tanquinhas aí que tá com a gente aqui na live. É um feliz, tô muito feliz pelo convite, né? E passar um pouco da minha experiência aí nesse mundo fitness aí, de alimentação saudável. Obrigado. Excelente, Rodrigo. Então, para contextualizar, né, quanto tempo que você acompanha a gente? Você é aluno do projeto Tanquinho de Hipertrofia? Conta um pouco mais sobre essa jornada para a gente. Sim, eu acompanho vocês já há mais ou menos um ano e meio, mais ou menos. Um ano e meio, 2 anos, mais ou menos. Quando eu comecei meu processo, né? Aquela velha história. Eu comecei a fazer dieta. Na verdade, assim, o meu pai, ele é diabético. E um dia eu esbarrei com ele aplicando insulina. Até então eu sabia que ele era diabético. Mas isso me impactou muito quando eu vi ele aplicando insulina. Aí eu peguei e falei, meu Deus, será que eu tô fadado a isso mesmo? Será que a minha genética é assim, eu vou ser assim? Eu não tenho outra alternativa para mim, a genética, né? A genética. Aí eu fui pesquisar, falei, nossa, mas peraí, eu tava com 100 quilos, né? Na época, não tava nem aí pra saúde, nem pra estética, nem nada. Aí começou o meu processo. Aí então, depois dessa cena que eu vi meu pai aplicando insulina, meu pai, minha mãe, a família inteira é diabética. Eu falei, não, eu não pode ser assim, não pode ser comigo isso, né? E comecei a me questionar, como eu sou uma pessoa muito questionadora, eu falei, não, peraí, vamos lá. E aí começou o meu mundo, nas pesquisas, e comecei a fazer dieta. Dieta, né? Comer cada 3 horas, coisas diet, light, aumentar o exercício, controlar a caloria, aquela velha, velha conversa. Só que nada resolveu. Perdi, acho que em 2 meses, perdi 1 quilo, se eu não me engano. Um sufoco danado. Aí falei, peraí, vamos começar a pesquisar. Aí esbarrei com vocês e com tantos outros aí que seguem essa mesma linha de ciência de verdade. E eu falei, não, não é possível. Será que é isso mesmo? Assim, achei, assim, no começo achei meio uma bomba pra mim, sabe? Falei, nossa, comer mais, não precisa exercitar, se você não quiser. Aí eu falei, bom, peraí, vamos. Como eu sou um questionador, e falei assim, cético, né? Falei, não, vamos. Se tudo que eu fiz não deu certo, vamos dar um crédito para esse pessoal aí, quem sabe eles não estão falando a verdade, né? E aí, por Deus, eu experimentei tudo isso, essa vida louca, que hoje me chamam de louco, né? Então, falei, nossa. E aí comecei uma semana mudando esse estilo alimentar, eu percebi que o meu corpo absorveu bem, comecei a perder 5, 6 quilos no mês aí. E de forma saudável e gostoso, saboreando as maiores diversas carnes e saladas e uma tipo assim, uma alimentação que me dá liberdade alimentar. Então foi essa minha história. Eu comecei assim, e aí falei, não, eu preciso propagar isso, eu perdi 30 quilos, né? Saudavelmente, sem perder muito músculo, né? Lógico, no começo, com todas as informações novas para mim, eu falei, não. Então, eu perdi um pouco de músculo no começo, mas aí eu já intensifiquei e aí logo procurei vocês. Eu vi lá que vocês têm um programa de hipertrofia, tanquinho de hipertrofia. Falei, bom, vou me inscrever e tal. E fiz o programa e estou tendo os ótimos resultados, entendeu? Então, basicamente, simplesmente, a minha história se resume a isso, sabe? Excelente, Rodrigo. Parabéns aí pelos resultados. E muita gente que Muito está obrigado. acompanhando a gente essa semana, né, essas últimas 2 semanas, está começando essa jornada
para emagrecer. Tem muitas pessoas que estão adquirindo aí o Cardápio Tanquinho 2.0, que é um treinamento online ao vivo que vai ser semana que vem. E elas estão no começo, elas têm muitas dúvidas. Acho que uma das principais é justamente sobre essa questão das quantidades. Como é que você fez para saber quanto que podia comer no começo? Você sempre teve essa dúvida? Isso, você rapidamente aprendeu a ouvir a sua fome? Como que foi? Não, eu sou uma pessoa muito dedicada. Então, assim, se me passa um processo, me passa um passo a passo, e eu confio a princípio, né? Porque eu já tentei tantas vezes, e comecei a aplicar. Eu comecei a sentir meu corpo. Falei, bom, vamos voltar igualzinho antigamente, né? Como é que era antigamente? Antigamente não existia as calorias. Calorias foi recentemente, foi refeitado. Então, peraí, vamos. E aí eu fui entendendo logo, eu fui absorvendo tudo, todos os posts que vocês andam postando. Absorvendo tudo isso, fui na minha mente e fui trabalhando, e aí eu comecei a ouvir meu corpo. A princípio, eu aumentei meu aporte calórico no sentido de proteína, reduzi drasticamente massas, substâncias comestíveis, né? Industrializado, isso aí cortei geral, como o meu objetivo era não tomar insulina, né? Que depois eu fiquei sabendo, né? Depois que existe epigenética, que tá, vai além da genética, né? Então a gente pode mudar. A nós mesmos, né? A gente não está fadado. E o pessoal que está no processo agora é muito importante. Você não está fadado a ter diabetes e você não está fadado a ser obeso. Nosso corpo, ele pede por saúde. Basta a gente desbloquear essas coisas que atrapalham todas elas, deixar de trabalhar livremente. E aumentei meu aporte de proteína, reduzi essas porcariadas todas. E os carboidratos foi, estrategicamente, carboidratos é tipo frutas, por exemplo. Tomate, abóboras que estão menos densamente calórico, então fui aos pouquinhos, e aí fui percebendo a melhora, né? Eu vivia no sofá, eu voltava do trabalho, não tinha disposição para comecei uma semana, comecei de disposição, a minha mente começou mais ficar mais atenta, ficou mais, falei, nossa, tá dando certo, vamos lá, vamos continuar. E aí comecei a sentir mais meu corpo, e aí aumentei, e aí sem contar calorias e sentindo a fome mesmo, sentindo a saciedade, né? Meu corpo começou a trabalhar e na primeira semana foi complicadinho, porque tem aquela questão de adaptação. Eu passei um pouquinho de, não de fome, mas de vontade, às vezes, pelo menos, principalmente doce, que eu amo doce. Hoje eu não passo vontade, tenho uma vida livre. Então, mas no começo eu tinha essa necessidade de doce, aí, como eu tinha para mim mesmo essa ideia de ter uma vida mais saudável e não precisar tomar insulina, igual meu pai estava tomando, aí eu comecei a sentir meu corpo mesmo. É uma percepção, mas eu falo assim, que a alimentação, ela nos proporciona, é um efeito cascata. Quando você entra nesse mundo, várias outras áreas da sua vida se desenvolve para melhor. Então eu comecei a sentir mais meu corpo, comecei a desenvolver mais a minha autoconfiança, a questão de me sentir mesmo, me perceber mesmo. Aí eu senti, ó, tem fome, para de comer. Mas eu comia à vontade, sem contar calorias, sem estresse, e o jejum intermitente foi tipo uma consequência, não foi nada forçado, simplesmente eu acordei de manhã, não senti vontade de comer, falei, nossa, por tantos anos assim, meu café da manhã era pãozinho e café com leite com açúcar, não senti fome, falei, não vou comer, fui embora para o trabalho, voltei, me senti mais feliz, mais satisfeito, e como falou, o jejum intermitente não é... Tem que comer para poder acelerar o metabolismo. Isso é uma balela das tremendas, porque eu, na minha experiência própria, eu senti que quando eu fazia jejum, eu não tinha fome durante o dia. Era coisa assim, eu achei espetacular, tipo, minha vida meio corrida e tal. Falei, bora lá, vamos seguir. E aí fui perdendo aos poucos. Um, dois, três, cinco, dez, e aí foi os 30 quilos embora, saúde perfeita, os exames todos. Minha glicemia glicada tá um ponto pouquinho, triglicérides baixíssimo, colesterol subiu um pouquinho, mas é normal, né? Que eu percebi, estudando mais a fundo vocês e outros canais, falei, não. E aí, falei, não, a colesterol, gente, ele sobe um pouquinho porque é normal. Você tem que ver na questão, né, falando pessoal, a questão de o contexto geral. Se a triglicérides abaixou, minha circunferência abdominal de 102 foi para 78, 79. Meu triglicérides abaixou drasticamente, sabe? Eu tô com mais disposição. E foi legal isso, porque quando eu cheguei no meu nutricionista, ele já na hora já olhou e falou: "Nossa,
Rodrigo, parabéns, emagreceu bem, mas o colesterol tá alto, né? Vamos entrar com uma estatina? Falei, doutor, assim, eu simplesmente troquei nutricionista, simplesmente foi isso. Excelente, Rodrigo, excelente. Então a gente percebe, né, que mudou tudo para melhor quando você mudou a alimentação, né? Você não Sim. come, está bem nutrido, emagreceu, diminuiu medida, melhorou os exames no geral, o seu perfil de colesterol, apesar do colesterol total ter aumentado, provavelmente seu perfil de colesterol melhorou, né? Proporção de HDL, Sim. LDL, proporção de colesterol por triglicerídeo, e mesmo dentre as partículas do chamado colesterol ruim, que não existe, também deve ter melhorado o perfil. Tudo isso tá para melhor, né? Então a gente querer só analisar um número, o colesterol total, seria uma análise burra, né? Uma análise que não leva em conta o contexto todo. A gente sabe que um paciente não é um número, né? O paciente é o conjunto todo de forma física, de outros marcadores sanguíneos e também de como ele está se sentindo, né? Não dá para a gente ignorar uma coisa dessas para entrar com uma medicação que tem diversos efeitos colaterais, como a gente já sabe. E, Rodrigo, assim, como que está atualmente a base do seu cardápio, sua base alimentar, assim? Tem que ser algo que te dá trabalho de cozinhar? É algo simples? É algo que você consegue preparar para vários dias? Ou você cozinha todo dia? Os alimentos que você escolhe no mercado são alimentos muito caros ou são acessíveis? Como é que está isso? Olha, Rony, eu sou muito essencialista, muito minimalista para tudo e inclusive para alimentação. Essa foi uma das minhas coisas que eu mais adoro também nesse estilo alimentar, dessa liberdade alimentar, porque é um bife frito com manteiga e um complemento. Na fase, é simples, gente, é simples. É comer quando tem fome e beber água quando tem sede. As exceções. Se você quiser, depois que você chegou no seu peso ideal, aí é uma outra história, né? Tem várias estratégias para você se alimentar. Isso que é liberdade alimentar. Depois, uma outra, na primeira fase, eu trabalhei com fases, por exemplo. Na primeira fase, meu aporte de proteína era maior e o carboidrato eu reduzi bastante. Foi bem low carb, para cetogênica às vezes, tá? Não, nunca zerando o carboidrato, sempre, mas tipo carboidrato mais salada. Frutas menos doce, morango, iogurte natural, que perto da minha cidade aqui tem fazenda, então tem produtor que é orgânico. Então, no começo, no primeiro mês, foi bem cetogênica para low carb. Aí depois eu fui, como meu corpo entrou em homeostase, né? Foi entrando num platô, eu fui brincando um pouco, comecei a aprender mais, né? Comecei a estudar mais, comecei a brincar. Entrava no platô, eu dava uma jacadinha, às vezes final de semana. Mas minha jacada, tipo, era aumentar o carboidrato. Tipo, carboidratos bons. De vez em quando, às vezes, comia uma torta, uma coisa doce que eu gosto muito. Dava aquela turbinada no meu organismo, dava uma recentizada, né? E depois, na segunda-feira, voltava de novo. E aí, fui brincando com isso. Até ver que, nossa, que legal. Vou ver até onde vai. E aí, de quase 100 quilos, eu fui para 66 quilos. Falei, nossa, se eu quiser, eu perco até mais, né? Tipo, tá fácil para mim perder peso agora. Como as pessoas não sabem disso? Aí eu fui, bom, peraí, agora eu comecei a ficar muito seco, muito fino, muito assim, eu já sei emagrecer. Bom, já. Então eu sempre falo assim, a low carb, a cetogênica, o jejum, são ferramentas. Ferramentas poderosíssimas que você tem na sua caixa de ferramenta. Quando você entende o conceito, você brinca, você fala assim, nossa, que legal, hoje vou trabalhar mais low carb, hoje vou na cetogênica. Final de ano, eu vou dar uma jacada final do ano, então nos diazinhos antes eu dou uma cetogênica e assim você vai brincando com essas ferramentas maravilhosas que a ciência e tudo aí vocês nos proporciona. Então nessa fase, bom, cheguei no meu peso, aí veio a lance, né? Bom, emagreci e tal, mas não ficou o dia que eu queria. Aí que vocês entraram, que eu peguei vocês aí para no programa de vocês, tranquinho de hipertrofia. Falei, bom, agora vou ganhar massa, né? Porque músculo é saúde, para mim é músculo, é estética, né? Não, quem fica na academia lá, não sei o que, não, mas não. Comecei a aprender, a estudar e falei, não é só estética, é saúde, músculo é vida. É com tudo que ele nos proporciona. Aí comecei no processo de hipertrofia. Aí eu comecei a pegar a caixinha de ferramentas, eu coloquei para mim, eu senti, olha gente, para mim, que eu já estava no meu peso ideal, não estava mais com resistência insulínica, não estava metabolicamente mais doente, aí comecei a colocar um pouquinho mais de carboidratos mais densos, como arroz, que a gente conversou no começo da caixinha de pergunta, o arroz, banana,
Assim, mas dosando, assim, aos pouquinhos, né? Igual a gente, igual aprendi lá no programa Hipertrofia, que é uma, eu recomendo para todo mundo que consegue, que faça esse programa, porque ele você tem uma composição de corporal melhor, não só emagrecimento, mas uma recomposição melhor. Aí comecei a brincar. Aí, bom, peraí, comecei a ser muito low carb, low carb, assim, e só que não tive, passei um mês, não tive muito resultado. Falei, bom, quer saber? Vou aumentar um pouquinho o aporte calórico. Mas não é porque o carboidrato vai fazer eu ganhar músculo. Ele vai dar um pouquinho mais de energia. O músculo vem da atividade física, do bom sono e das proteínas, que são os aminoácidos essenciais. Aí eu percebi, quando eu estava treinando, faltava um pouco de energia. Aí eu fui aos pouquinhos, fazendo essa mudança aos pouquinhos, como sugere o programa, e jogando um pouquinho de carboidrato. Hoje, a minha dieta, olha, gente, hoje para mim que estou no processo de hipertrofia. Veja bem, às vezes as pessoas estão olhando aí e falam, não, vou aumentar o carboidrato, mas está numa fase de perda de peso. Então você tem que ser, sempre você tem que ter seu objetivo. Meu objetivo hoje, atual, não é mais emagrecer. Já atingi meu peso, agora meu objetivo é ganhar massa muscular. Então, o objetivo é mudo. Então eu pego a caixinha de ferramenta, vou lá e escolho. Um pouquinho mais low carb também, pelo, como se fala, pelas as ideias tradicionais, ainda é low carb, estou morrendo por low carb, mas. É um pouquinho mais de carboidrato. Então eu jogo um pouquinho mais, está na faixa de 150 a 200 dia. Mas varia muito, sabe? Eu sou muito. Varia. Mas está nessa faixa de 150 gramas de carboidratos. E carboidrato, lógico, carboidratos bons, não refinado e industrializado e açúcares e tudo mais. E como eu sou minimalista, basicamente eu ponho uma frigideira, ponho manteiga, normalmente é manteiga, eu uso manteiga de verdade, não margarina. Manteiga de verdade, selo um bifão ou uma outra carne. Aí a turma fala que tá muito caro. Realmente, a proteína animal de carne de vaca subiu um pouco mesmo. Bom, aí eu aumentei o aporte, diminui um pouco a de vaca. Não cortei, mas diminui um pouquinho pelo fato do custo estar um pouquinho mais alto. Mas aumentei, por exemplo, órgãos, fígado, que é mais barato. Aumentei ovos, que são barato. Aumentei carne de porco, que são barato. Então, você vê como quando a gente quer uma coisa, a gente dá um jeitinho, não fica, ah, tá tudo caro, essa dieta é para rico. Não, né? Então é subjetivo isso. Então, tem a sardinha que é muito barato, fonte de ômega 3 é ótima. Então, não dê desculpa, não dê desculpa e segue o plano e sempre tentando melhorar. Então, eu sou muito minimalista, geralmente é um bife grelhado, eu mesmo preparo a minha refeição, um bife grelhado. E acompanhamento hoje é um. A minha base da questão de carboidrato é o arroz. Para mim, o meu corpo me absorve muito bem arroz branco normal, sem integral, né? E saladas. Saladas variadas, assim, não muito também, porque a questão das fibras, para mim também, muita fibra também, para mim não pega muito bom, né? E então a minha fonte é carboidratos do arroz e algumas frutas. Essa é a minha base. Hoje, a hipertrofia. Muito bom. Então, dá para perceber pelo seu relato, e você entendeu isso muito bem, que para momentos diferentes e objetivos diferentes, a gente tem caminhos diferentes, né? No momento mais de perda de peso, você teve menos carboidratos. Aí, quando você agora está numa fase mais de ganho de massa magra, você está seguindo as diretrizes do nosso programa e está testando essa inserção, e sempre mexendo aos poucos. Não vai mudar a dieta da noite para o dia. Então, de fato, tem que se considerar um momento de cada um. É por isso que às vezes uma pessoa tenta copiar a alimentação de outra e ela não se dá bem, porque ela está ignorando o momento de cada um. Ela às vezes pode ver um fisiculturista, que é uma pessoa que treina muito há vários anos e todos os dias e tem uma composição corporal diferente, fala: vou fazer a dieta igual a dele. Só que ela não vai conseguir. Assim como ela não conseguiria fazer o treino dele, ela não vai entrar na academia no primeiro dia e levantar 100 quilos. Então a gente tem que entender o momento de cada pessoa. E uma coisa, Rodrigo, que eu achei interessante da sua história é que você mencionou algumas vezes esse verdadeiro pavor, né, de ter que tomar insulina igual o seu pai. Parece que foi uma motivação muito forte para você. E o que você diria para quem está começando a dieta agora, mas está lutando para encontrar essa motivação? A pessoa que fala: ah, eu quero emagrecer, mas é mais para perder um quilinho aqui ali, a pessoa não tem essa dimensão da saúde tão forte assim. O que você diria para esse tipo de gente? Para esse perfil de pessoa? Olha, Guilherme, todos tanquinhos e tanquinhas estão aqui nos assistindo. É uma coisa que se eu fosse para passar assim de um.
tem um propósito bem definido. Tem uma meta definida na sua mente. Não fica só subjetivamente. Ah, eu quero emagrecer na pão Réveillon. Eu quero, não é quero emagrecer. Transformação é assim. Eu sempre falo, é efeito cascata. Você começa a alimentação, depois sua vida muda por um todo. Minha vida me transformou desses 2 anos e meio para cá drasticamente, sabe assim? Então, vamos ser mais subjetivo. Quer emagrecer? Porque um propósito é assim, tem um propósito bem definido. Quando eu falo propósito, é uma coisa que quando você vai desanimar, porque vai desanima mesmo assim no começo, porque você tá transicionando de uma dieta para outra, tá tudo bagunçado. Então, nos momentos difíceis, você vai e agarra nesse propósito. Então, tenha um propósito bem definido. Quantos quilos eu vou perder? Quantos quilos eu quero perder? Eu quero entrar em qual roupa? Eu me sinto, eu não me sinto bem indo na praia sem camiseta. Tá, esse, o meu propósito é isso, é ir numa praia sem camiseta. Esse é o meu propósito. Então você anota, mas não fique só na cabeça. Anota e anota o início e o fim. Mas você tenha esse propósito na sua cabeça, porém não fique focado nele. Foque no processo diário. Foca nos estudos diários, sempre está praticando, sempre estudando, sempre entrando nas lives do Tanquinho, do Guilherme, do Rony, do Tanquinho, o senhor Tanquinho, e sempre estudando, pegando os feedbacks deles, que eles entendem bem. Então, você apliquem isso e tenha um propósito bem definido, que vocês vão assim, emagrecer, não é que eu estou tentando emagrecer. Quando você tem um propósito bem definido, um pessoal para acompanhar. Né, que tem um programa de vocês. Eu aconselho, entrem, façam um programa. Porque quanto mais gente tiver junto, mais fácil isso. Você tendo um propósito bem definido, um método eficaz e já comprovado, as coisas ficam bem mais fácil. Então, você tem um caminho, você tem um propósito e foque no dia a dia. Não se preocupe, porque o emagrecimento não é tentar emagrecer. Se você tem tudo isso que eu falei, você vai emagrecer. Não é que você está tentando, você vai emagrecer. Se você quer emagrecer, você vai emagrecer. Não fique tentando. Se você quer ganhar massa muscular, você ganha massa muscular. Você não fica tentando ganhar. É só acertar o metro. É lógico que como fosse uma estrada, são estradas sinuosas. Você às vezes pega o caminho errado, mas você retorna, mas você está na direção correta. Então, um propósito bem definido, anota, tire foto, porque vocês vão emagrecer. Com o projeto Tanquinho, hipertrofia e com o projeto de vocês de emagrecimento, eles vão emagrecer. É só seguir o passo a passo. Não, vocês não vão tentar emagrecer. E aí fica bem mais fácil. Com um propósito bem definido, anotações, tire fotos, grave vídeos, porque vocês lá na frente vão ver o que vocês passaram. Mas nunca foca lá no final. Sempre foca dia a dia, dia após dia, que o resultado chega. Chega e chega rápido. Nosso corpo quer sentir bem. É isso que eu poderia passar para eles. Legal, Rodrigo, muito bom, muito ótima mensagem. É realmente isso, né? Muitas vezes a gente está esperando o dia perfeito para começar, ou a motivação perfeita para começar, mas a verdade é que começar e começar a ter resultado vai dar muita motivação também, né? A motivação também vem dos resultados. Só que se você nunca vê resultado, porque você nunca começou, vai ser mais difícil ter a motivação para manter, né? E, bom, muito legal a sua participação aqui, Rodrigo. Se você tiver alguma dúvida sobre algum assunto relacionado à alimentação ou ao Projeto Tanquinho, sinta-se livre aí para tirar, a gente tira essa dúvida ao vivo agora. Se não. Basicamente, eu fico feliz de estar aqui, de passar minha história, passar um pouco da minha experiência aqui nesse mundo. Inclusive, hoje sou taxado assim como louco. Eu tento passar isso para as pessoas ao meu redor e as pessoas me falam, o que esse cara está falando, né? E não acredita. Pensando nisso, eu dei entrada num curso de nutrição, porque infelizmente, isso é uma verdade. Você só tem voz quando você tem um jaleco e você está escrito nutricionista ou o que quer que seja. Que é uma balela, né? Porque a gente é prova disso. Então, eu comecei meu curso de nutrição esse semestre e a intenção mesmo é propagar essa mensagem, porque não é, eu falo assim para as pessoas, o emagrecimento, ele é uma consequência. Primeiro, a saúde. Pensa na saúde, foca na saúde, porque o emagrecimento, ele vem. Ele vem muito rápido, né? Só você desbloquear o que está atrapalhando. Então, quando você se muda o seu estilo de vida,
A sua vida fica maravilhosa. Quando tem um método certo, aí fica fácil, porque você pode. Ah, eu não. Eu sempre fico. Eu sempre as pessoas falam assim, ah, mas eu não fico sem meu pãozinho, eu não fico. Não é, você não precisa tirar 100%. As coisas têm que ser flexível, sabe? Tem que ser com uma certa flexibilidade. E o processo é flexível, gente, sabe? Não é dieta, sabe? Você está ressignificando a sua vida. É muito mais profundo do que vocês pensam, entendeu? A gente fala alimentação, mas a alimentação engloba outras coisas, qualidade de vida. A minha motivação foi de ver assim, eu via meu pai, por exemplo, com diabetes, mas eu vi ele aplicando insulina lá, assim, me chocou, assim, sabe? Eu não tinha visto até então ele aplicar na barriga. E eu falei, meu Deus. Inclusive, hoje eu tento passar essa mensagem para eles e eles não acreditam. Pois é. Então, eu vou ter que passar 4 anos numa faculdade para poder me formar e aí, quem sabe, né, eles me ouvir um pouco, sei lá. Porque é uma barreira que a gente tem muito grande nisso, que eu percebi nesse mundo. Mas bola para frente, vamos ir, vamos. Eu estou amando essa parte nutricional. Para mim é minha paixão, minha vida. Eu tento propagar isso e levar essa mensagem para frente. É mais isso mesmo. A dúvida, eu acho que agora, de imediato, assim, não pintou nenhuma dúvida. Mas, bom, a respeito do arroz. Para mim, eu me adapto bem com arroz. Não me faz mal, eu como na faixa de 200 gramas no almoço, 200 gramas na janta, porque estou na fase de hipertrofia. Para mim, tá indo bem, assim. O que vocês acham? Só uma opinião sincera de vocês. Eu acho que pode fazer sentido sim dentro do restante do contexto, né? Assim como a gente ensina no projeto Tanquinho de Hipertrofia, a gente estuda toda a ciência, a gente lê os estudos, a gente desenha estratégias, mas quem vai dizer se está dando certo ou se não está dando certo são os resultados do mundo real. Então, de nada adianta a teoria que é linda no papel e que você põe no mundo real e não funciona. Se justamente colocando esses 200 gramas de arroz aqui e ali, que vai ter uns 60 gramas de carboidrato, mais ou menos, a porção, né? Você obtém a energia suficiente para treinar. Está ganhando massa magra, está conseguindo aumentar os pesos na academia, está conseguindo ver ganhos de força, de definição, ganhos lentos e consistentes na balança, então está dando certo. Pode ser usado sim. E é como você falou: uma coisa é o contexto de ganho de massa magra, outra coisa é quem está precisando perder peso. Nesse arroz, e você sabe disso, a gente conversou disso lá no direct, por isso que você ganhou essa live, inclusive, né? Porque você acertou a resposta. Esse arroz não vai ter nutriente nenhum. Então, alguém que está tentando comer menos energia e mais nutriente, não vai fazer tanto sentido. Você que está precisando justamente de mais energia e já tem nutriente de todo o resto da alimentação, aí vai sentido para você. Então, eu acho que não tem nada de absurdo, não. Se a estratégia está funcionando, não tem por que ficar mexendo. Faz sentido? Oh, total sentido. Porque eu experimentei, né? Falei, bom, porque a gente sempre, quando a gente passa da fase transicional de emagrecimento, sempre tem aquele medo, né? De ser, nossa, o carboidrato parece que é uma outra coisa que a gente, para passar pro pessoal, não é vilão, gente. O carboidrato não é vilão. Carboidratos bons, não refinados. Não vou falar de refinados. Bons não são vilão. Só que depende da fase que você tá. Na minha fase, então, tem sempre aquele lado, né? Você começa a emagrecer, você emagrece. Daí depois você fica, nossa, como é que eu vou fazer agora? Vou pôr carboidrato, vou engordar. Mas não é assim. Nosso corpo é muito inteligente, nosso corpo é sábio. Então, conforme diz o projeto de tanquinho hipertrofia, vai colocando aos poucos. Foi isso que eu fiz. Fui experimentando, tal, colocando aos pouquinhos, vendo os alimentos para mim fazia mal, para mim que não fazia. E não fazia. O arroz eu achei que é uma fonte de carboidrato barato, fonte de energia, na verdade, né? Uma fonte de energia, não de nutrição. Eu estava precisando um pouco mais de energia, aí eu comecei a ver os resultados subirem, melhorarem. Mas foi tudo experimental, foi tudo aos pouquinhos, nada assim, de um dia para noite, aqueles shakes hipercalóricos de academia, nada de comer, ah, eu tenho que comer, comer, comer. Inclusive, um amigo meu foi campeão agora do Strongman aí em São Paulo. Ele é o homem mais forte do Brasil hoje, né, da América Latina. E ganhou como Strongman. Ele tem 170 quilos e ele o aporte dele na fase de competição é 11 mil calorias. Pensa, comer 11 mil calorias. Então, aí é uma fase dele, entendeu? Então, para as pessoas que estão querendo emagrecer, é uma outra fase. Então, nessa fase transicional, ficava com medo de jogar lá. O amigo meu chama Dorão, um abraço pro Dorão aí, que ele foi campeão do Strongman, agora ele tá pro Pro. E então, ele comia 11 mil calorias, então eu falei, bom, não vá fazer igualzinho ele.
ver ele lá e falar, ó, o cara levanta 200 quilos, então vamos meter shake, vamos meter 11 mil. E vocês vão engordar, vão engordar. Então tem que ser uma fase transicional, aos pouquinhos, colocando carboidrato e sentindo como o seu corpo está sentindo. É bem isso mesmo. Perfeito, Rodrigo. Muito legal. É muito boa essa participação aqui. Queria lembrar também a todo mundo que o Rodrigo ganhou a participação com a gente, justamente interagindo com a gente lá no direct, né? Respondendo o que a gente posta nos stories. Então, é muito interessante você acompanhar nossos stories. Se eles não estão aparecendo para vocês, vai lá no nosso perfil, vê os stories, começa a curtir os stories, que eles vão voltar a aparecer para você. E você também pode ter a chance de participar aqui de uma live com a gente. E é isso, muito obrigado ao Rodrigo, muito obrigado ao Rony também por ter participado e todo mundo que quiser ter acesso ao método passo a passo que a gente ensina como emagrecer, como que você faz para organizar seu cardápio, suas refeições para a semana, como que você faz para ter um estilo alimentar leve, descomplicado, do jeito que o Rodrigo estava falando, assim, que ele emagreceu o quanto que ele quis, sem passar fome, sem sofrer, comendo até mais do que ele imaginou, né, do que ele tentou no começo. É aí, você se inscreve no Cardápio Tanquinho 2.0. Tem o link lá no nosso perfil, arroba Senhor Tanquinho, ou então manda mensagem no direct para você saber mais, que eu te explico direitinho como funciona e você pode garantir a sua vaga antes do aumento de preço. Isso aí, então, Rodrigo. Muito obrigado, viu? Eu que agradeço, estou imensamente feliz aqui dessa oportunidade que vocês estão me dando para me transmitir essa mensagem para todos os tanquinhos e tanquinhas aqui. E muito obrigado. Somente agradecer ao trabalho de vocês, que não é um trabalho, eu acho que é uma missão de vida. Acho que Deus pegam pessoas nessa terra aí, disseminam isso para poder transmitir essa. É uma missão mesmo, não é nem questão de dieta, não é nem questão de alimento, não é nada. É a missão de vida de vocês mesmo, para poder ajudar a gente aí e ajudar todas as pessoas que estão passando por esse drama, né, que cada vez, infelizmente, mais cresce no Brasil e no mundo. Muito obrigado. Obrigado, Rodrigo, pelas palavras gentis e pela participação. Vou encerrar aqui a live. Forte abraço. Forte abraço. Valeu. Tchau, tchau, abração.